Ó, meus irmãos, vamos curvar diante do Senhor. Pai amado, nós te amamos, te adoramos, porque tu és verdadeiramente nosso eterno Pai. Graças a Jesus enviado de ti, que conquistou o direito de dar-nos o poder de sermos filho eterno teu. Queremos ouvir palavra de vida eterna para que estejamos plenamente nas condições de filho gerado de ti. Em nome de Jesus te pedimos, amém. Nós estamos vivendo o período mais importante. O livro de Apocalipse da Bíblia está falando da nossa igreja. E nós somos privilegiados por uma única razão: conhecimento. Tudo o que está acontecendo foi assistido por Deus e pelos profetas. Nós estamos vivendo o nosso tempo, mas para Deus, Ele já esteve aqui há muito tempo. Isso está na Bíblia. Os profetas, 800 anos antes de Cristo, já profetizava a nosso respeito. Fala até de coisas, de detalhes, dos três pastores que vendeu o rebanho. São três. Só que a gente vai aprendendo algumas coisas. A felicidade do homem e a salvação dele depende da igreja que ele congrega. Pode ser uma pessoa correta, perfeita, mas se tiver numa igreja de doutrinas que não tenha pleno conhecimento das coisas, será perdido. Está na Bíblia. Capítulo 11, se não me engano, de Zacarias, fala dos três pastores. Quem são os três? A Assembleia de Deus se dividiu em três. A sede de um grupo, Belém do Pará, onde começou o movimento pentecostal de Daniel Berg e Gunnar Wingren, enviado de Deus, dentro da doutrina. A doutrina verdadeira, a igreja não pede dinheiro, pastor não pede e não deve pedir. A contribuição é pessoal, individual, espiritual. O Espírito Santo, ele tem acordo com cada um de nós. O que é Espírito Santo? Quem não tiver o Espírito Santo, ele não é de Deus. O Espírito Santo é o Espírito do Pai, Deus. Já preguei sobre isto. Isso faz parte da essência da verdade. São três elementos: corpo, alma e espírito. Corpo, a igreja é um corpo constituído de vários membros. Cada um de nós somos membro do mesmo corpo, da igreja. E o Senhor Jesus,
era no céu, ao longo do tempo, um anjo comum. Mas ele topou a parada. Ele teria que vir nascer através de Deus, o nosso Deus Todo-Poderoso, neste planeta. Iria usar uma descendente de Davi, porque Davi foi escolhido por Deus. Deus amou Davi. E posso garantir aos irmãos que se Davi estivesse no dia de hoje, ele não seria aceito em muitas igrejas. E, no entanto, foi ele amado de Deus. Davi amava a Deus e fazia de tudo para agradar a Deus. Mas ele cometeu vários erros. Só que Deus conheceu o coração de Davi. Davi foi substituído, aliás, substituto de Lúcifer. Lúcifer foi o anjo maior que se rebelou contra Deus. Eu estou sendo repetitivo, mas isso é a essência. Cada um de vocês tem que saber. Vocês estão aqui porque Deus escolheu cada um de vocês. Vieram de longe, do Japão, de vários lugares, porque Ele falou comigo. A minha vida está dentro da Bíblia. E nós estamos agora à véspera da transição. O mundo vai acabar com Lula, vai acabar com países, dono disso, dono daquilo. Mas, de acordo com a Bíblia, quando Jesus assumir, vai acabar países, nações, porque todo governo passará a ser total, absoluto, daqueles que são de Deus. A nossa igreja está na profecia. São 7 igrejas. Uma só foi escolhida, que na verdade são 6 igrejas. Por quê? Porque a 7ª igreja diferenciada é sequência de uma anterior, a igreja de Esmirna. A igreja de Esmirna está falando da Nepo. Tereis tribulação de 10 dias. Só que tudo que está escrito na Bíblia, nada tem a ver com o que está escrito. Porque o que está escrito na Bíblia tem de ter a interpretação. E a interpretação é do Espírito Santo. Eu quero ler hoje bastante versículos da Bíblia. Vamos começar lendo aqui no Apocalipse, aliás, 2 Coríntios. Eu já preguei sobre isso algumas vezes, mas a importância dessa passagem é para sabermos. Leia, por favor, capítulo 3, versos 6 a 8. O qual nos fez também capazes de ser ministros de um novo testamento, não da letra, mas do Espírito. Veja só, até Jesus, todas as coisas do Velho Testamento está escrito na Bíblia. Mas tudo que está escrito na Bíblia, não há vocabulário para descrever o seu real significado. Então você lê, você se perde. Agora, com a vinda de Jesus, mudou totalmente.
Nenhum discípulo de Jesus conhecia a Bíblia. Era gente do povão. Passado 2000 anos, quando surge o movimento pentecostal, aqueles que eram chamados na obra de Deus, eu conheci vários pastores, Daniel Berg, eu sou desse tempo. E a única igreja que vive dentro desse parâmetro somos nós. A verdadeira, eu não falo em dinheiro aqui, eu não sei de ninguém, é um detalhe, e nem quero saber. Agora, nunca faltou dinheiro. Deus é quem envia. Cada um de nós temos comunhão com o Espírito Santo. O que é Espírito Santo? São três elementos: Pai, Filho e o Espírito Santo. Pai é Deus único, Deus Todo-Poderoso, Criador. E Satanás era um dos anjos. E Deus escolheu, deu a ele o dom musical. Ele se tornou ministro da música. Estou fazendo repetição de a essência, o fundamento. Para você entender o restante, você tem que saber o começo da coisa. Então, dom do Espírito Santo, Lúcifer, ele não sabia que o conhecimento profundo musical dele não era dele, era dom de Deus que foi dado a ele. E os aplausos para ele, pela beleza da apresentação, era tão esplendorosa que era mais para ele do que para o destinatário, o Altíssimo Deus Todo-Poderoso. Só que Deus não é invejoso, nem ciumento, ele mesmo aplaudia. Deus é todo simples, simples e humilde. Só que Deus tem o poder de saber tudo. Ele assistiu o futuro. Antes do mundo existir, ele conhece cada um de vocês. Esteve aqui, lá no passado, ele conheceu cada um de nós. O futuro está na Bíblia. Passado, presente, futuro, para Deus, são as mesmas coisas. Deus ama muitos que nem existem ainda. Por isso que Deus amou Davi, mesmo com o pecado de Davi, Deus amou Davi. E Davi era o único que conheceu o Espírito Santo. Deus havia dado a ele o dom da música. Por isso que Lúcifer tinha dom da música. E o dom é do Espírito Santo. Só que a pessoa tem o Espírito Santo e não sabe que ele é o que ele é, porque tem o Espírito Santo. Recentemente, por exemplo, nós tivemos um jovem aqui, desde garoto, membro da NEPO. Só que Deus abençoou, deu a ele o dom. Só que achou que ele era o tal. A Bíblia diz: o meu povo foi destruído por falta de conhecimento. A pessoa pensa que é o tal, e não é. Tem uma igreja, nota, quem vai para Osasco no meio do caminho, é um japonês casado com uma brasileira, que eu conheci. A esposa dele,
quando ela tinha ainda 12 anos de idade. Só que tornou uma mulher autoritária. E o japonês, né, daquele marido que obedece a mulher em tudo, e tem até medo de apanhar da mulher. É, tem gente que é assim. Eu não sou assim totalmente. Pois bem, eu fiquei doente. Eu não quis contar isso para vocês. Tive duas fases de enfermidade. Por quê? Projeto de Deus. Todos nós somos provados, cada um de nós. O que você pensa, o que você é, tudo vai acontecer para você ser o que você é. Você foi escolhido, mas sempre no meio, foi permitido de Deus. Por quê? Está na Bíblia. Jesus escolheu 12 discípulos. Porque 12 neste planeta é número. Tempo é 12. Metade de 12 é 6. Tempo, tempos, metade de tempo significa 3 tempos. 3 vezes 12 mais 6. Metade de 12 é o tempo final. 3 anos e meio. 3. 3 vezes 12 mais 6. Tempo singular, tempos plural, 2 vezes mais 2, mais 1 são 3. 3 vezes 12, 36. 36 mais metade, mais 6, 42. 42 é o número de acordo com o direito de Lúcifer, que foi Deus, de letra minúscula, deste planeta. Eu já contei aqui aos irmãos o problema de Deus. Deus fez uma avaliação. Ele podia voltar lá atrás e impedir o nascimento. Nascimento não existia na época. Nascimento é coisa desse planeta. Jogada de Deus para nós nascermos filho dele. Uma categoria nunca existida no céu. Todos os anjos foram criados como boneco. Deus criou cada um deles. Só que um deles, Deus a ele o dom da musicalidade. Então ele é o pai da música, a beleza musical. Um terço de todos os anjos participavam do Ministério da Música. E um detalhe, quando instalaram o reino de Deus, todos nós somos do Ministério da Música. A única coisa que vai permanecer eternamente é a música. Louvor. Ninguém é obrigado a estar presente em todos os louvores, mas somos todo louvor. Não, no céu não haverá pregação, não haverá oração, só adoração, ministério do louvor. Então, todos que vivem neste planeta, era Satanás, descobriu o pecado. Aí ele descobriu que Deus não pode perdoar pecado. Mas perdoar para quê?
no céu não existe pecado. Mas se existir, Deus não pode perdoar. Por quê? Porque se Deus perdoa aquele que pecou, Deus comete injustiça com aqueles que não pecaram. Pecar e não pecar têm o mesmo tratamento. Deus seria injusto. Deus criou perfeito. Pecou, saiu da perfeição, não pertence mais a Deus. Então Satanás está na Bíblia. Ele é o pai da mentira. Ele inventou a mentira contra a dignidade e a honra de Deus, nosso Pai. Fomentar, falando mal do Altíssimo, Deus avisou, cuidado, se vocês crerem no que Ele disser, vão pecar e não poderei perdoá-los. Mas ninguém sabia o que era pecado, porque nunca existiu no céu. Ninguém entendeu. E Lúcifer começou a falar a respeito de Deus, falando mal, contra a honra. E Deus sabendo de tudo. Aí quando a multidão de um terço, um em cada três, e nós somos, e outros que viveram durante longo tempo, foram todos, vieram parar aqui, você nasce mulher, porque você acreditou na mentira. E você nasce homem, porque você não pode não ter acreditado, mas ouviu a mentira. Então, Deus separou em dois, e esse planeta é derivado de união de homem e mulher. Nasce um filho, tal qual pai, tal qual filho. Isso tudo faz parte da jogada sábia de Deus, nosso mestre, Pai e Mestre. Deus queria ser o que Ele é. Nada de mandar, nada de ficar fiscalizando, nada existia. Todos eram iguais. Mas Satanás inventou a mentira e Deus sabia de tudo isto, aceitou. Só que Deus agora formaria uma nova categoria, o terceiro céu. É para lá que iremos. Todos vocês têm que saber uma coisa. Se vocês pecarem, o teu pecado não será levado à consideração. Por quê? Porque o pecado não tem domínio sobre você. Por quê? Porque você não é deste mundo. Porque você é superior a Lúcifer, Deus deste planeta, deste mundo. E Deus, do reino dele, o céu era dividido em dois céus, reino de Deus, e Satanás formou o grupo dele, um terço. Então Deus deu a ele o outro reino, planeta. Por isso que o universo inteiro é escuro, iluminado com estrelas. Existe estrela, o Sol, por exemplo, nosso, é uma estrela. Existe estrela, lugar distante,
que se for colocado no lugar do nosso, a sua abrangência, pelo tamanho, engoliria até o planeta Terra. Tudo isto faz parte do universo. Agora estamos às vésperas da mudança total. Por quê? Porque Deus, Satanás não sabia até onde iria o poder de Deus. Deus assistiu o futuro e viu a vitória de Jesus e conheceu cada um de nós. A nossa igreja está na profecia. 666 não vai acontecer com ninguém, em lugar nenhum, porque já aconteceu na Nepo. E a pessoa, o anticristo, tão proferido na Bíblia, é um homem generoso, maravilhoso. Só que, só um detalhe, ele não tinha, se tivesse, não teria pecado. Ele não tinha o Espírito Santo. É o meu caso. A igreja Nepo não está envolvida na perdição, porque o Espírito Santo permanece em mim. Eu estive lá na Coreia, já contei tudo, estou fazendo tudo repetido. Mas é importante vocês saberem, a igreja, a maior do mundo, Pou Yong-cho, multidão, multimilionário e homem mais rico do mundo, Reverendo Moon, era um pastor, por isso reverendo. Coreia do Norte separou do Coreia do Sul, que a Coreia era um só e pertencia ao Japão. O Japão dominava a China, dominava a Coreia, todos aqueles países. Até a China era totalmente dominada pelo Japão. De vez em quando você assiste filme do passado. Agora, houve a Terceira Guerra Mundial. O Japão era muito ligado à Itália. Por quê? Porque Itália é sede do cristianismo. E o cristianismo cresceu muito no Japão. Pregaram o evangelho lá. E o cristianismo no Japão era considerável. E muitos portugueses, Portugal não era nem a Itália. Portugal era sede do cristianismo. Então, foram eles que descobriram a rota para chegar à Ásia, descendo a África. Isso faz parte da história, descobrir o Brasil através desse roteiro. Afastaram bastante para fugir de uma área, porque naquele tempo todo navio era movido ao vento. Então, existe uma área de pouco vento. Eles se afastaram para dar volta mais distante, e deram tanto distante que descobriram o Brasil. Tudo isso faz parte da história. Então foram os portugueses que
pregaram o evangelho, o cristianismo no Japão. E o Japão se tornou uma potência. China, Coreia, todo estava sob o teu poder do Japão. Só que houve a guerra, Japão, Itália e Alemanha. A guerra praticamente estava a favor desses três países. Por quê? Porque a Alemanha já tinha o domínio da bomba atômica. Eles inventaram avião a jato. Tudo isso faz parte da história. Né? Se começa a falar de história, e não vou falar da palavra de Deus, mas só para os irmãos entenderem. Então, Estados Unidos e Inglaterra venceram a guerra na segunda fase, porque na primeira fase já estava totalmente dominado. Aí Getúlio Vargas, no governo do Brasil, ofereceram dinheiro, e o Brasil ainda estava em aquela fase do crescimento, nada aqui do Brasil era do Brasil, eram todos estrangeiros explorando o minério brasileiro, as fábricas todas de propriedade estrangeira. Aí Getúlio Vargas fez um pacto. O princípio político brasileiro do Getúlio Vargas era mais para a tendência da Itália do que para os Estados Unidos e da Inglaterra, porque, na verdade, entrava ali também o lado do protestantismo com outras religiões. Por isso que o Japão era muito ligado à Itália. Tudo isso faz parte da história. Foi por isso que o Japão se tornou um país praticamente conquistado pelo cristianismo. Existem muitas coisas para falar a respeito, que o próprio cristianismo se distorce. A Igreja Católica, houve época que o Papa tinha amantes de monte. Houve um período, o caso do João 23, já houve um 23 do passado. O homem era tão profano que foi o último 23, o penúltimo, porque ninguém mais queria dar sequência ao João 24. Então, o João, o segundo 23, para apagar o erro e a conduta do anterior 23, ele se denominou Papa João 23. O homem de uma dignidade desceu, porque o Papa tinha que sentar no trono, todo mundo tinha que curvar, respeitar, não podia levantar a cabeça, o poder que o Papa tinha. Mas o João 23 desceu do trono, convidou todas as igrejas protestantes, confessou o erro que a igreja cometeu e as leviandades. Vamos unir o cristianismo. E foi um grande. No fundo,
a verdade real, verdadeira, todos eles morreram antes do tempo. E todo mundo sabe que todos eles foram assassinados. O único que levaram aqui, que era do país vizinho aqui, que está lá em pé, porque o anterior até estava sendo assassinado. João 23, todos, porque existe dentro do cristianismo, isso faz parte, tem até história verdadeira que saiu, mais vendido, a respeito de uma família, né? Ele não deixou de ser cristão, porque a igreja não tem culpa. O maior amigo da Nepo, ele entra na igreja católica pela porta lateral, e ele amou a Nepo, e ele se considera até membro da Nepo, e tem mais coisa que ele pretende com a Nepo, porque o coração dele está mais aqui do que lá. O Evangelho, a verdade do Evangelho tem que estar dentro deste parâmetro. E o Evangelho pentecostal do Daniel Berger, eu fiz parte, o maior pregador, ganhador de alma, chama-se Samuel Nestron. Ele, por amor à obra de Deus, cometeu terrível erro. Ele aceitou, por dinheiro, porque a igreja cresceu muito, precisava de jornal Mensageiro da Paz, espalhado do Brasil inteiro, pelo crescimento da igreja. Só que para montar o jornal, a revista, custava muito caro, porque equipamento. Então, um grupo de americanos, vendo o crescimento da igreja, Assembleia de Deus, que a palavra até Assembleia de Deus foi ditado. E o fundador da Assembleia de Deus foi meu amigo. Ele montou primeiro escola teológica no caminho do São Paulo para o Rio, uma cidade lá. Era meu amigo, viajávamos muito junto. Veio o pastor do Japão, e eu acompanhava, e ficamos amigos, almoçava na casa dele, e ele na minha casa, e viajávamos juntos. A conquista de direito de Cristo, nós somos o que ele é, por isso que tomamos a Santa Ceia. Santa Ceia é um ato de fé, de que nós somos um, fazemos parte do corpo de Cristo. Por quê? A resposta de Deus a Lúcifer, Satanás. Ele é um só. O pecado dele, a mentira, todos que ouviram a mentira, nasceria homem, e todos aqueles que ouviu diretamente a mentira, nasceria mulher, por isso que tem mais mulher do que homem. Isso faz parte do jogo da sabedoria de Deus. Deus formou esse planeta, tudo aqui é dividido em dois, macho e fêmea. Então Deus Todo-Poderoso, ele próprio iria, Deus não tem genital, porque no céu não existe deusa.
Não existe mulher, como também ninguém é homem. Isso é coisa deste planeta que Deus, para poder vencer Satanás dentro do direito, não é briga de soco, de pontapé, é dentro do direito. Verdade é mentira. A mentira de Lúcifer, todos que creram, passou a ser dele. Só que ele adicionou algumas leis, a lei dos mandamentos da Bíblia, não é da autoria de Deus nosso Pai. A lei é da autoria de Lúcifer. Para quê? Para que o pecado abundasse e o homem jamais teria condição de voltar a ser o que foi. Todos fomos anjos. Agora, a jogada de Deus. Ele conhece cada um de nós. Estamos agora na fase da transição. Iremos para a glória eterna. Neste planeta. Eu quero que os irmãos leiam. Vamos ler algumas passagens bíblicas. Continua lendo aquele versículo. Porque a letra mata e o espírito vivifica. E se o ministério da morte, gravado com letras em pedras, veio em glória de maneira que os filhos de Israel não podiam fitar os olhos na face de Moisés, por causa da glória do seu rosto, a qual era transitória, como não será de maior glória o ministério do Espírito? Como não será de maior glória o ministério do Espírito? Uma passagem que diz: a letra mata, o Espírito vivifica. Eu fiz parte dessa doutrina. Daniel Berg e Gunnar Wingli receberam batismo com o Espírito Santo e começo do movimento pentecostal. Só que Deus deu a ele o conhecimento, e o conhecimento é a respeito do Espírito Santo. Três elementos: Pai, Filho e o Espírito Santo. O que é Espírito Santo? Espírito Santo é o Espírito de Deus, nosso Pai. Deus é Deus. Ele é único, Criador. Todos foram criados. Boneco com vida. Ninguém dos anjos nasceram de anja. No céu não existe isso. Mas Deus fez esse planeta e a contagem começa com Adão. Mas a própria Bíblia menciona que na época havia até gigantes. Davi um dia. Davi existiu 1000 anos antes de Cristo, 1000 anos depois de Abraão. Abraão até Jesus, 2000 anos e tanto. Davi é do meio. Deus amou Davi, adorava Deus cantando, louvando, muito semelhante a que Lúcifer foi no passado. Mas a beleza musical, aplausos, glória, honraria, levou à exaltação, porque ele era mais aplaudido pela sua beleza musical do que para o Altíssimo. Ele era mais amado do que o próprio Altíssimo. Então ele achou que ele, que a orquestra é dele, que os músicos são dele, não é de Deus. Nós cantamos porque queremos. E se não quisermos cantar,
para ti, cantaremos para nós. E ele começou a colocar algumas músicas para ele. A beleza musical do nosso maestro Lulu. Um, dois, três, Lulu, Lulu. Daí vem o cachorro Lulu. Talvez, não sei se é por isto. De qualquer forma, Deus criou neste planeta até inseto, macho e fêmea, jogada de mestre do futuro.